Aí, galera, poxa, que legal, que prazer estar aqui novamente, interagindo com vocês, com o nosso quadro Dicas. Hoje, galera, a dica de hoje é sobre o vulcano. Como tirar um som de crunch nervoso? Como tirar um som de drive violento e o som de prolongador no canal limpo do vulcano? Aí, galera, então, vocês estão notando que eu estou fazendo uns acordes no som clean. Eu não irei ligar o drive. Não, drive não. Eu vou tirar todo o master, vou apertar o crunch e aumentar todo o pré do amplificador. Agora eu ponho o mínimo de master. Olha que drive poderoso. Agora vocês vão ouvir um crunch. Vocês têm que entender que nós estamos fazendo tudo isso com o som limpo do vulcano. Agora, um som de um pedal chamado prolongador. Vocês notem que as notas inteiras prolongam. Não é um feedback. Inteira. Aí, galera, então, essa foi a dica. E o seguinte, já vamos deixar marcado para a semana que vem, com mais uma dica do mestre. Valeu, galera! Até lá! Um grande abraço. Obrigado aos meus amigos que estão interagindo comigo. Muito obrigado mesmo. E vamos nessa. Senta o dedo aí, manda para os seus amigos músicos. Vai ser demais. Valeu!